aí, galera? Beleza? Fê Batista aqui. E bom, galera, como vocês estão vendo? Estamos aqui com a nova temporada de The Escapist. Estamos aqui na prisão de San Pancho. E vamos lá, galera. Meu Deus, são quatro pessoas no mesmo lugar. Rapaz, galera, quatro pessoas no mesmo lugar. Agora vai ser louco, galera. Não sei porquê, mas o Eric já começou sendo meu inimigo. O Samuka também. Tá todo mundo me odiando aqui nessa prisão. Mas vamos ver como é a rotina dessa prisão. Começamos com Morning Roll Call, óbvio. Vamos ver qual que vai ser o próximo. Pera, do que a gente é... Nossa, a gente é jardineiro. Galera, ser jardineiro é o pior trabalho de todos. Beleza, calma, será que tem como eu trocar já? Taylor é o Tair. É... O livreiro é o Peck. O cozinheiro é o Mike. E o JV cuida das entregas. Eu vou querer cuidar da cozinha. A cozinha é o melhor. É o melhor. Porra, cuidar de uma cozinhinha assim, ó. Fazer um bacon. Agora o breakfast. Nossa, galera, eu tô com saudade do The Escapist. Essa prisão bonita, essa prisão meio deserta. Tá, pelo jeito, aquilo ali é uma cerca elétrica. É uma cerca elétrica, tem um muro, a cerca e o que mais? Eu preciso analisar essa prisão. É, esses primeiros episódios vão ser mais análise. Análises. Ó, nós podemos perceber, tem esse murão. Tem a cerca elétrica. Ou seja, não vai ser só uma cerquinha assim e pronto, não. Vamos ver o que o Peck está vendendo. O isqueiro, o Samuka. Tá, crafting note. Tá, por enquanto nada. Mas vocês estão percebendo, né, galera? Olha lá, agora eu tenho que trabalhar. Onde que eu vou trabalhar? Onde que eu vou pegar? Ah, tá, é ali. Eita, eu consegui pegar quilômetros de distância. Tudo bem, não tem problema. Eu sou um Jedi. Eu só fiz assim, ó, com a mão. Peguei. Beleza, aqui a gente vai cortando. E galera, vocês falaram no último vídeo de The Escape se nós conseguimos atingir 10 mil likes. Eu acho que foi a meta do The Escape. Pra quem não viu o vídeo, a gente escapou da prisão da floresta. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo pra você dar uma olhada lá. Meu, épico, galera, épico. E eu queria agradecer a todos pelo imenso feedback que nós conseguimos com aquele episódio. E galera, nossa, eu quero agradecer demais vocês. E vocês falaram também que vocês querem primeiro que eu termine todas as prisões, depois iremos para as prisões custom. Ou seja, primeiro a gente vai jogar as prisões normais do The Escaped normal e depois... Ai meu Deus, calma, Eric, cadê um guarda? Não tem guarda aqui dentro, guarda, alguém me ajuda, não tem guarda aqui. Como assim não tem guarda? E agora eu morri. Não tem guarda aqui dentro? Onde que os guardas ficam? Eles não estão aqui dentro. Eita. Inoccupied. Tá, aquilo lá é uma cela vazia. Aqui é do Jones, mas aquela lá é vazia. Legal. Temos uma cela vazia para guardar as coisas. Bom saber. A gente pega essa barrinha de chocolate. Tudo bem. Vamos dar uma olhada. Tá tudo ocupado. Não. Eu não posso abrir a cela dos outros, né? Eu descobri isso. Senão a pessoa vai ficar brava, vai querer me matar. Mas por que? Eu só tô abrindo sua cela, não tô fazendo mais nada demais. Tá. Olha só. Como que é isso daqui? Ah, tá, é aquele... Pera, como que é isso? Ah, entendi. Aqui, ó, você segura, solta. Segura, solta. Segura, solta. Que louco, galera. Ó, aqui você vai rapidão aqui, ó. Pomba, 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 pomba. Ó, já tô até fazendo exercício aqui. Nossa, galera, que doido. Você vai segurar até o máximo e depois vai soltar. Caraca, o outro é pular corda. Que demais. Caraca, eu curti. É fácil, ó. Ó, só um dedinho. Ó lá, 25. Vamos, 27, 28. 29, 30, 31. Caraca, é muito louco isso daqui, galera. É só você segurar aqui, ó. Vai segurando, dá uma seguradinha. Opa, toca a fadiga.
Mas beleza, galera, pelo que eu tô percebendo, os guardas, eles não ficam aqui dentro. Essa musiquinha aí. O cara tá tocando um banjo. Vamos lá, né, galera? Dá mais... Ó, que louca! Pam. Nossa, muito louca essa musiquinha, galera. Bom, eu tenho que perceber as coisas. Tá, primeira coisa, os guardas, eles não ficam aqui no primeiro pátio. Ótima, ótima. Primeira coisa que a gente já percebeu, os guardas, eles não ficam no pátio. Porque você viu, tá todos os guardas passando ali. Que é isso? Um poncho. Ah, eu queria usar um poncho. Caramba, eu queria usar esse poncho. Aff. Ó, tem outro poncho. Ó, você percebe que não tem nenhum guarda aqui dentro, nenhum. Ó, Eric, já que você é meu inimigo. Tá, 19, será que ele vai gostar do poncho? 19, ele não gostou do poncho. JV, o que você tá vendendo? Tá, não consegui ver. Mas bom, os guardas, eles não ficam no pátio. Eles ficam lá fora. Que mais, que mais, que mais? Eita, alguém morreu. Ambu. Pimenta, beleza. É bem tipo bagulho mexicano. É pimenta, é poncho. Daqui a pouco vai ter uns... Vai ter uma... Opa, opa, opa. Essa arminha aqui eu gosto. Essa arminha aqui eu gosto. Caraca, galera, é muito louca. Sai daqui, tio. Sai daqui, mano. Sai daqui, tio. Não, não, faz isso não, não me bate não, não me mata não, mata eu não, mata eu não. O que acontece se eu como a pimenta? Ah, não dá pra comer a pimenta? Ah, tá, pular a corda tem a mesma coisa, só apertar aqui na hora certa, ó. Tum, tum, tumba, tchumba, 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 tchumba. Olha lá, galera, aqui ó, eu sou recordista de pular corda, olha isso. Ó, tô pulando corda que nem um mestre, ó. 19, 20, sem errar nenhuma, ó. 22, 24, 25, 26. Caraca, o cara aqui... Opa, errei, errei, deixa, esquece, esquece. Beleza, a gente fez algumas aqui. Beleza, guarda nossa arminha. Ó lá, eles só entram quando é alguma coisa de comida... Ou algum horário específico. Mas o horário de trabalhar e o período livre, eles ficam lá fora. Estamos percebendo as coisas, galera. Ah, não, trabalhar de novo. Mas já nem me recuperei. Eu nem me recuperei direito, eu já tenho que trabalhar. Bom, é que pelo menos aqui o trabalho é fácil. É só essas plantinhas aqui. Só tem... É pouca plantinha, só tipo 4 plantas. Então, se não tá em uma, tá em um lado, ó lá. Olha o tanto de planta. É fácil ser jardineiro aqui. É só você tirar algumas aqui, ó. E pronto, acabou, ó. Acabou. Acabou. Better call Paul. Beleza, vamos dar uma outra treinada aqui. Vamos. Vamos. Tem que ficar forte, galera. Tem que ficar forte. Tem que ficar forte pra bater no... Tem que ficar forte pra bater no Pablo. O Pablo quer mais bater em mim? Tem que ficar forte pra bater no Pablo. Bora. Bora. A gente já tá... Ó, pelo jeito eu tô percebendo uma coisa, que a gente tá conseguindo mais músculo mais rápido, galera. Não sei se vocês estão percebendo isso também, mas a gente tá ficando mais forte, ó. A gente já tá com 22, a gente começou com 15, eu acho. Já tá rápido. Eu acho que é mais fácil a gente conseguir bagulho assim do que normal. Ó, já conseguimos 31, 32, 33, 34, 35. Dá pra ir mais, dá pra ir mais. Beleza, mais... Mais, mais, mais. Boa. Boa lá, 26, já tá bom, galera. Rapaz. Tá, batendo Cauê, não. Eu quero alguma quest fácil, tipo, pega uma pimenta. Pegue duas pimentas, aí tá bom, aí eu gosto, aí eu gosto. Vamos ver, eita, as dicas são caras, hein.
Eu ia comprar uma dica, mas uma dica... Nem tenho dinheiro pra comprar uma dica. Como que eu vou comprar uma dica agora? Quero bater em alguém, quero bater em alguém. Ali, Gap. Me acha uma bateria. Pablo. Tá, ele quer um tubo de limpeza. Beleza, eu posso ir atrás. Outro poncho. Meia, ele precisa... O Gap precisa de uma bateria. Opa, olha lá. Um sombreiro, galera. Que prisão tem um sombreiro. É demais essa prisão. Melhor prisão de todas. Beleza, a gente já conseguiu uma duct tape. Eu vou colocar naquela cela que tá vazia, sabe? Cadê? Unoccupied cell. Essa. A gente coloca aqui. Beleza. Agora é a hora do chuveirada, da chuveirada especial. Opa, opa, ó, briga, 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 briga. Eu vou matar o Eric, pronto. Beleza, Jar of Ink. Agora mato Samuka. Beleza. Super Cola. Jar of Ink, eu pego também. Pego tudo, peguei tudo. Beleza. Tá, ele não tem detector de metal nas portas, isso que eu também percebi. Ele não tem os detectores de metais. Beleza. Wad of Putty. Beleza. Celtic, o que você tá vendendo? Nada demais. Mooncase, atenção dos guardas no Morning Roll Call. Beleza. Beleza, galera. Eu acho que o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Vocês viram essa nova prisão, que é a prisão mexicana. Mexicana. Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, favorite o vídeo pra já na divulgação no canal. Se inscreva no canal para receber todas as atualizações. Não se esqueça, nossos parceiros na descrição do vídeo. E até o próximo vídeo, galera. Fui!